escorcarei. Ai! Gente! O que você tá fazendo aqui, cara? Sei lá, onde a gente tá? Eu tô escovando meus dentes. Nossa, eita. Eu ia comer sanduíche do Pepsi. Tava numa patrulha, meu. Eu juro que eu tava com o Lucas. Olha Lucas. Isso. Ai, meu estômago. A gente tá no paraíso! Caraca! O que vocês estão fazendo aqui, velho? Oi, gente. Onde é que eu tô, cara? Eu tava demorando um sanduíche de sete camadas. Eu tava maquiando. Eu tava com a minha patrulha na boca, com a Gabi, de repente. Parei aqui. Quer que eu vou essa amazônica? Sim. Ai, não sei, faz cara. Não adianta ficar parada. Vamos procurar alguma pessoa. Meu Deus do céu. Caraca, velho. Tem um avião na nossa cabeça. Nossa.